Que coisa que olha que lindo, eu queria tirar foto aqui, ó. Não pode nem parar. Olha que coisa linda. Eita, tem as casas aqui dentro d'água, do lado de cá. Não dá pra eu ver, infelizmente. Não é dentro d'água, é nas ilhas, bem entendido. Rapaz, pô, eu pensei que era brincadeira, mas menino, tem mesmo. Que ponte tão íngreme, meu Deus. Eu nunca passei numa ponte assim, não. Olha, painho, olha pra frente. Eita, a montanha russa. Rapaz. Agora, pensando bem, eu nunca fui um ser não migratório, eu sempre migrei para algum lugar, assim, eu sempre mudei, eu sempre tive de passagem. Meus pais, eles já tinham morado fora do Brasil, antes mesmo de eu nascer, então sempre eles tiveram amigos estrangeiros que iam visitar a gente quando a gente era criança. E isso também despertava uma curiosidade imensa, né? Quem são essas pessoas que falam uma língua estranha, que eu não entendo, que tem cheiro diferente, que se tem um jeito diferente? Da onde elas vêm? Que lugar é esse que elas vêm? Como é? Eu me lembro quando eu era criança, eu ficava assim olhando pro espelho e eu dizia, ah, um dia... lá, quem sabe, né? Tem alguém do outro lado do mundo que tá olhando no espelho também, assim, nessa mesma hora que eu, que é, assim, totalmente parecida comigo e que a gente vai se encontrar a qualquer momento e que a gente vai trocar essas experiências, assim, porque aquela pessoa também é considerada estranha, eu também sou considerada estranha aqui, então a gente vai se encontrar no lugar certo, que é o lugar que é pra gente estar. Acho que ser migrante, cara, acho que é uma coisa que é um processo que eu venho vivendo desde a minha infância, assim. Acho que no dia que eu parar no lugar e fixar raízes, aí eu vou entender, acho que realmente o que é ser migrante, porque aí o processo para, entendeu? Tô no processo ainda. Eu acho que eu comecei a perceber que o meu olhar tinha um sotaque. Que o que eu vejo aqui é bem diferente do que alguém que nasceu, morou e vive aqui. Alguém que mora em outro lugar e vem só como turista. E até mesmo dos outros brasileiros. Aqui eu procurei muito o meu sotaque. Lugares, pessoas, atitudes, modos de vida que me lembrem a minha casa. E talvez nem seja a atitude mais correta quando você está morando em outro lugar. E o que eu me dei conta é que eu sempre procurei as mesmas coisas. Coisas que me fizessem sentir em casa, coisas que me fizessem sentir bem. Coisas que me fizessem sentir que aqui também é o meu lugar. Alô, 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 alô. Não, não, é garçom, é burro, é burro. كيف السعيد؟ أحسن؟ واضح؟ خلي تطلق عليه غرف الصلاة على القمر على شوف É engraçado que tu mencionou isso. Essa semana, eu dormi, quando eu tava dormindo, eu acordei e eu pensei que eu tava na minha cama antes, como se nada tivesse acontecido, como se eu não tivesse me casado. Meu cérebro começou a funcionar bem lentamente. Aí eu fiquei meio assim, assustada, mas aí depois, claro, voltou tudo pra minha mente. Eu falei, caramba, que loucura. Como é que me parar aqui, pelo amor de Deus? minha casa já é aqui faz tempo, mas eu me sinto estrangeiro. Eu acho que eu me sinto estrangeiro e vou sentir estrangeiro aqui pro resto da vida. Não que eu fique aqui o resto da vida, não sei o que eu vou fazer, mas pronto, que eu vá, eu acho que eu me sinto um pouco estrangeiro. E tenho a impressão também que mesmo se eu volte pro Brasil, ou se eu volto para Recife, eu acho que eu vou passar a me sentir um pouco estrangeiro. E ao chegar aqui, eu senti um pouco que o pessoal chama aqui de mal do país. Você já ouviu falar disso? Você sente saudade do lugar onde você está e você começa a fica fora de si. Sei que eu saí, foi na rua, feito um doido. E fui para o parque e fiquei achando que tinha morrido. Eu me vi morto. Morri. Eu fiquei completamente alucinado. E tirei a roupa na rua. Você tá ouvindo? Eu sempre tive essa crise de identidade, Micaela. Eu sempre opto assim, por negar totalmente aquilo que eu fui para poder aprender alguma coisa interessante. É como se você zerasse, sabe? Pronto, você definiu bem, assim, é uma negação-proteção. Eu ia lhe perguntar uma coisa. Pra ti, como é ser estrangeiro aí? Ser estrangeiro é você... Realmente... Tu pode aprender a língua, tu pode casar até com a outra pessoa desse país, por exemplo, mas... Tu vai continuar sendo estrangeiro, assim. É um pertencer não pertencendo ou aceitando a situação de ser diferente naquele local, assim. Ou se enganar achando que você é totalmente daquele local, mas você não. Eu acho que a gente não se torna japonês, argentino, que seja de uma hora para outra, entendeu? Assim... Tu tem que negar muita coisa para que isso aconteça. E eu acho que não vale a pena. E como é o teu sentimento, a tua relação com o pertencimento aí? O sentimento de pertença. Se eu pertenço, assim, à sociedade ou algo assim... Tu te sentes parte? Eu já nem me senti assim, brasileiro. O que é ser brasileiro? Que danado é isso, tá entendendo? O que é ser recifense? Eu sou ser humano. E aí não tenho muito... Aí não tenho muito pensamento desse tipo, tá entendendo? Não afeta... Não me afeta no sentido de eu me sentir... excluído ou não, tá entendendo? Mas eu não sinto essa necessidade de fazer parte de um grupo, né? Respondi tua pergunta. Posso filmar? Posso filmar? Pode. Tânia, pode filmar. Ficou legal? Tu quer que eu rediga? Não, ficou legal. E... Na verdade, eu estava escutando. É possível que depois a gente marque algumas conversas só para retomar algum tema que tenha ficado ruim. É. Tem, por exemplo, quando tu contasse por que tu fosse para aí, tá muito cortado. Foi a nossa primeira conversa. Eu ia te pedir para tu fazer um... Não um resumo no sentido de não contar bem, mas assim, contar, explicar em poucas palavras como foi, o que te levou aí. Aquela história de que tu sempre visse muito filme e sempre tivesse um contato muito massa com o inglês. Eu não lembro de ter isso não, Mica, que eu vim pra cá porque por causa do filme. E tu já... que tu terminasse te sentindo num filme quando tu fosse para aí. E aquela história que tu